estamos com circulação e você vai conhecer três talentos do skate aqui de Mogi das Cruzes. Três jovens talentos que são patrocinados pela 89 Surf Skate, loja localizada na Zé Bonifácio, aqui no centro mesmo de Mogi das Cruzes. E você vê agora essa matéria inédita. Casa, vai conhecer um pouco de alguns talentos do skate aqui de Mogi das Cruzes. Eu tô com três aqui, ó, três deles patrocinados e apoiados pela 89 Surf Skate aqui em Mogi. Tô com o Renato, com o Yuri e com o Marcelinho, né? Vamos ter um papo aqui, como é que surgiu essa ideia de você começar a competir agora seriamente no skate? Ah, é... conforme vai andando assim, você vai evoluindo, pegando um nível assim mais avançado e vai vendo que você tá na hora de começar com um campeonato mesmo, já correr atrás. Ver que dá certo mesmo, só correr atrás mesmo, já era. Quantos anos começou? Ah, comecei com uns 13, 12 anos, por aí. 13, 12 anos. O Yuri começou com quanto? 14. 14 anos. Agora o Marcelinho já começou mais cedo, né, Marcelinho? Quantos anos tem hoje? Eu tenho 10. Tem 10 anos. Começou com? 8. 8 anos de idade já arregaçando aí no skate. Já ganhou algum prêmio, alguma competição? Já. Qual foi? Foi o Austin, a Orinda e o Mac. Como é que tá a concorrência aí dos skatistas aqui em Mogi? Como é que é essa coisa aí? Todo mundo faz pela brincadeira ou vai pra competir também? Ah, tem uns que vai na brincadeira e já tem uns que vai pra competir, né? Tem... o pessoal já dá um diferente, assim, ó. Cada um é com seu estilo, assim, tal. Tem um que já vai, um que não vai. Tem um que já é mais encanado. Mas e essa concorrência aí na hora da competição? Como é que tá? Ah, tá bem... o nível tá bem... difícil mesmo, assim, tá complicado. Na sua opinião, Yuri, como é que tá essa concorrência aí dos skatistas aqui em Mogi? Ah, o nível tá bem alto. Bem alto. Tá bem alto. Como é que é? É o amador e depois é qual? É profissional. Profissional, depois o amador já vai pro profissional. Ele é mirim? Mirim. Mirim. Tem iniciante, tem mais duas categorias pra ele chegar no amador. Aí ele passa pro profissional. Quanto tempo demorou pra você chegar até o amador? Ah, 6 anos. Vamos falar da moda, vai. Como é que o skatista se veste? Ah, falar a verdade, tem dois estilos, né? Tem um estilo já mais certinho, um estilo mais punkeragem, com a camisa mais justinha, calça mais justa, curte mais um punk rock. Agora já tem um lado mais gangueiragem, um lado mais largado. Calça mais larga, camisa maior, já curte mais um rap, já... diferente, dá uma diferenciação, assim, dá uma mudada um pouco às vezes, assim. Depende do cara, né? Tem cara que já curte já um estilo mais skate mesmo, anda mais totalmente skate, sem ser largado, sem ser punk... e curte tudo. Como é você, é, o skatista em si, ele tem, é uma tribo urbana, né? Uhum. É, você vê um grupo de skatistas, já vê, ah, são skatistas, né? É. Qual é a principal característica, assim, quando você olha, bate o olho, são skatistas? Ah, você vê pelo estilo mesmo, é direto no estilo, assim, vê que o cara, pelo jeito de falar, ou às vezes pelo jeito mesmo do cara ser mesmo. A própria postura dele, de falar, de se comportar. Comportar, é isso mesmo. Isso. Beleza. Vamos ver. Eu quero ver vocês um pouco aqui na pista. Pode ser? Pode, vamos? Demorou. Vamos, depois a gente volta a conversar mais um pouco. Beleza? Valeu. Atualmente tem muito preconceito para os com o skatista? Antigamente tinha, agora hoje em dia já tá mais cegado, né? Hoje em dia não tem tanto preconceito não. Como é que você acha que isso chegou? Ah, porque virou profissão, né, o skate. Hoje em dia o skate é profissão, não tem esse preconceito mais, não rola mais isso. Acho que mudou bastante hoje em dia. Pois a mídia até mostrou um pouco mais esse trabalho do skatista como profissional, como atleta, e tendo dado um pouco da cabeça das pessoas. Ah, mudou bastante, com certeza. Hoje em dia é outra visão skate, não é aquela coisa que nem antigamente.
coisa de marginal, de vagabundo. Hoje em dia não, hoje em dia melhorou tudo. Tá tudo mais fácil, hoje em dia não, mais sossegado. Tá, agora em relação aos apoios. Apoios, a gente sabe, também é importante também pro atleta continuar aí seguindo e competindo sempre, né? Qual que é a importância do apoio aí da 89 pra, com vocês aí? Ah, ajuda, né? Sim, com material, com dinheiro para ir pro campeonato. Senão fica meio difícil pra gente poder ir. É, mesmo ter peças novas. Eles ajudam bastante a gente. É importante até para um incentivo maior, né? A pessoa está incentivando vocês a seguirem, né? Não partirem para as drogas, não partirem para outros caminhos, não é isso? Certo, é como se fosse um compromisso, né, da loja com o atleta. É isso aí. Complicado conseguir apoio? É. Às vezes sim, às vezes não, né? Falar a verdade. O cara tem que ter um rolezinho e tal, tem que saber andar legal, tem que ter um nível, tem que correr atrás também, né? Que a gente falei. Ficar parado não dá. Correr atrás que as coisas não vêm na mão. Ah, tem que ser conhecido também, né? Então, fazer um pra todo mundo, assim, só conheço, assim, tal. Mas é difícil, é difícil. É difícil, né? Não é fácil. Marcelinho, quero saber de você aqui. O que sua mãe acha de você competir, participar de competições aí, vencer? O que ela acha disso tudo? Ela acha que é legal. Aí ela me leva, ela me ajuda aí nos campeonatos. Ajuda? Ela te incentiva, então, você a participar dos campeonatos? Ela me ajuda, ela me leva, ela me acorda de manhã pra gente ir. Ela sempre tá ajudando eu pra mim. Ela fica me sentindo bastante. E você sabe que pode entrar em contato junto com a gente sempre no circulaçãoblog.com.br. Lá tem as novidades e os vídeos do programa Circulação. O que você viu na TV, você vê também na internet ou então indica para algum amigo que talvez não tenha TV a cabo. Vai lá, circulaçãoblog.com.br, para você ver o que rolou aqui no programa, alguma coisa que você perdeu, você vê lá no Circulação Blog. E eu fico por aqui. Semana que vem tem mais matérias inéditas, tem a continuação do quadro Beats lá no Vila Santista e muito mais. Eu volto semana que vem. Tô indo. Tchau. Circulação. Oferecimento. Steaks. Seu churrasco com mais sabor. Universidade Brás Cubas. Respeito à sua inteligência.